موسیقی Olá amigos como estão? Estamos prontos para mais uma apresentação na área de saúde e, e uh, hoje vamos a falar de, uh, de um tema uh, de nutrientes muito importantes que nós precisamos e uh, vamos estar falando de, uh, dos minerais. Os minerais são muito importantes para o nosso corpo e uh, nós estamos ou a ciência fala de 17 minerais essenciais. Agora esta palavra essenciais, neste caso, eu acredito que não é muito correta porque a uh, essenciais é tudo o que não se pode produzir no corpo e é certo, não podemos uh, produzir estes 17 minerais essenciais, essenciais no, no nosso corpo, mas o nosso corpo está feito do pó da terra. O pó da terra contém de 105 a 120 diferentes minerais. E, um, assim que precisamos de todos estes minerais. E todos são essenciais, assim que praticamente todos os minerais são essenciais, mas eles distinguem de 17, porque é onde se está uh, concentrando a, a, a essência de nutrição. E este grupo de minerais estão divididos em dois grupos: temos os macrominerais. E estes são minerais dos quais precisamos mais de 100 miligramas por dia. E aqui os mais importantes temos o cálcio, o magnésio, o fósforo, o açofre, e a, o sódio e potássio. Estes minerais também são conhecidos como electrolitos. Nós temos bebidas que contêm estes eletrolitos, mas uh, se queremos fazer as coisas corretamente, deveríamos obter estes minerais dos nossos nutrientes, dos nossos alimentos. Depois aqui temos outro grupo de minerais, que são os microminerais, ou os minerais trazos, destes precisamos menos de 100 miligramas por dia. E como já estava dizendo, se nós comemos uma dieta eh, natural e uma dieta, alimentos como Deus está fazendo, então não, eh, não precisamos de eh, aditivos e também o... Oh, os, os, os suplementos, mais bem. Os suplementos podem ser tóxicos, porque ah, nós nunca sabemos exatamente a quantidade dos minerais que precisamos e se recebemos excesso, então podem ser muito tóxicos. Ah, nosso corpo, por exemplo, são 95% gases. E só um 4% são minerais. Eu acredito que por isso algumas pessoas podem explotar facilmente, porque somos puro gás e alguns flotam no ar. E só 4% são minerais, assim que se... A o corpo só tem realmente um corpo de 75 quilos, só vai ter 3 quilos de minerais. Um dia, uma irmã estava dizendo: Ah, que interessante, porque incineraram a minha mãe e quando devolveram as cinzas, só recebi um, um, uma garrafa pequena de cinzas. Eu acreditei que eles tinham eh, jogado fora o resto da da meia mãe, mas então já agora sei que não, que isso é o que todo o que ficou dela, de porque o resto foi gás. Assim que irmãos, vamos a olhar agora quais são as funções dos dos minerais. Primeiro são um nutriente de construção. Precisamos de minerais para produzir os uh, dentes e, e ossos e a hemoglobina, que é a parte vermelha do, do sangue, e depois são reguladores. A função regulatória dos uh, minerais é muito importante. E aqui o primeiro ponto que tenho aqui é que eles são responsáveis para o equilíbrio líbrio entre ácido e... Alcaline, alcalino, é, todos sabemos que é ácido e poucas pessoas sabem que é alcalino, mas alcalino é o, o oposto de, do ácido é, por exemplo, vinagre é ácido, mas uh, o cálcio sabemos que é alcalino, que vai naturalizando o ácido, então é, os minerais são responsáveis pela... pela, pela uh, por o equilíbrio que nós precisamos dentro do nosso corpo dos, um, uh, das, da, dos minerais alcalinos e ácidos. E aqui temos uh, dois grupos mencionados de, uh, de uh, minerais, por exemplo, uh, aqui no primeir, na primeira linha temos o cálcio, magnésio, sódio e potássio, estes são alcalinos. Depois, o fósforo, enxofre, e o cloro, por exemplo, são ah, ácidos. Agora, quando nós falamos de alimentos ácidos e alcalinos, então nunca nos referimos ao sabor que eles têm, senão ao conteúdo de minerais que têm. Se um alimento tem mais minerais alcalinos e depois de de está digerido então este alimento é alcalino se contém mais minerais ácidos seria ácido por exemplo o limão o limão é possivelmente a fruta mais alcalina que nós temos e quando está na boca está ácida e quando cai dentro do, do estômago ao princípio também está ácido mas depois de digerir então é sumamente alcalina Assim que o limão é bom para alcalinizar o nosso corpo. Mas os, uh, os uh, minerais também têm outras funções, como eh, transporte de nutrientes através da membrana e também são eh, responsáveis, responsáveis pela, pela pressão osmótica, ah, os, eh, onde nós temos sal também, está atraída a, a, a água e a, isso se usa nas células para hidratar as células. Por exemplo, por exemplo nós precisamos de uma boa pressão osmótica lá para é, ter bem hidratadas as células. E depois também tem uma função é, na coagulação do sangue. Assim que os minerais se são e importantes e precisamos. Aqui temos um pouco de, de fontes de minerais, não quero entrar a tudo isso porque não temos o tempo mas vocês podem parar é, o, o vídeo e então podem estudar bem estas fontes. Aqui a, temos a, a primeira coluna são os minerais, depois vem de onde as, as fontes dos minerais e a terceira coluna, então, é a função que tem os minerais dentro do nosso corpo. Aqui temos dois eletrólitos o potássio e a sal. E uh, depois eu quero falar mais que nada do magnésio, porque sempre quando pensamos nos minerais, sempre pensamos primeiro em ferro. Que o ferro pode ser muito tóxico para nós. E uh, também pensamos no cálcio, porque o cálcio nós temos normalmente como um, uma quantidade de mil gramas, que seria um quilogramo de cálcio, dentro do nosso corpo. E o cálcio existe em quantidades mais grande de, dentro do nosso corpo, mas o magnésio é o mineral mais importante. Eu sempre gosto de comparar o magnésio eh, com o professor dentro de uma de, de uma aula de, de de uma escola de uma classe de escola. Eh, o magnésio é como o professor e os outros minerais são como os alunos. Se, se o professor não está presente, nada funciona. Se um dos dois alunos está faltando, então não está completa a classe, mas temos uma aula, temos uma apresentação. Assim que o mesmo com o magnésio, se não está o magnésio, nada funciona no corpo. Aqui se está nesta revista aqui se está chamando a uh, o magnésio a lâmpada da vida. E aqui eh, esta de, à direita está falando que o magnésio é muito essencial para uma boa saúde do coração assim que vamos a ver como está funcionando todo isso. agora a deficiência de magnésio parece ter causado 8 milhões de mortes coronárias repentinas, só nos Estados Unidos durante o período de 1940 até 1994. É o Dr. Paul Mason que fez estas estimações, e possivelmente são corretas. O magnésio é um mineral de rejuvenescimento e evita a calcificação dos órgãos e tecidos. Que é característica da degeneração relacionada com o envelhecimento do nosso corpo. E uh, por isso o magnésio é um mineral de juvenescimento, porque nos ajuda uh, com um, as células. Vai de encontro a um vendaval de ciência médica que ignora. O cloreto de magnésio, utilizado por via oral ou transdérmica, no tratamento de qualquer transtorno crônico ou agudo, especialmente o câncer. Se queremos tratar quase qualquer doença Sempre precisamos o magnésio e especialmente um tratamento contra o câncer. Não podemos fazer isso sem magnésio. Segundo o Dr. Russell Blaylock, eh, níveis baixos de magnésio se, eh, se associam com aumentos dramáticos na produção de radicais livres assim como a redução da glutationa a glutationa é um antioxidante e isto é muito importante para reduzir a quantidade de radicais livres dentro do nosso corpo e por isso nos está ajudando e limpando ao nosso corpo agora para a produção da glutationa nós precisamos de magnésio. O magnésio, em geral, é, é essencial para a sobrevivência das nossas células, mas adquire mais importância nesta era em que nossos corpos estão sendo terrivelmente bombardeados, bombardeados dia a dia com metais pesados. Então, o magnésio nos ajuda. Contra os metais pesados. Uh, sem o trabalho de limpeza e a quilatação da glutationa, as células começam a se descompor como lixo celular e os metais pesados se acumulam, uh, tornando-se no ambiente perfeito para atrair a infecções mortais e câncer. Vários estudos têm demonstrado uma taxa de câncer mais alta nas regiões com, com níveis baixos de magnésio no solo e na água potável, e o mesmo para o silênio. Assim que os dois metais se faltam no solo e faltam na água potável, então Vamos já experimentar uma taxa mais alta de câncer. Aqui em Egito temos um caso muito especial, porque a taxa de câncer em Egito é só um 10% comparado com a Europa e, hoje, e América, América do Norte, especialmente, porque nas áreas rurais, de Egipto, em algumas áreas, não em todo o país, mas em algumas áreas eles têm um conteúdo muito alto de magnésio. E a gente lá, que está comendo os produtos agrícolas de lá, está comendo um por de dois e meio a 3 gramas de uh, magnésio por dia. E nestas regiões, praticamente, O cáncer es desconocido. La deficiencia de magnesio es una amenaza directa para la salud de nuestras células. Sin una cantidad suficiente de mineral, de, de este mineral precioso, nuestras células se calcifican y apodrecen, convirtiéndose en baixo em base de cultivo para levaduras e fungos invasores, todos felizes para conseguir estrangular nossa força vital e, e nos matar. Assim que quando não temos o magnésio presente, então vamos a ter um desenvolvimento de fungos e levadura nas células e podem nos matar. É muito perigoso isso a deficiência de magnésio é cancerígena e, no caso de tumores sólidos, um alto nível de magnésio suplementado pode inibir a carcinogênese. Assim que, em outras palavras, pode evitar que um tumor vá, vá converter-se em um câncer. Se alguém eh, está interessado na saúde do coração, ele não tem como encontrar um remédio melhor que o magnésio. Quase todos os adultos estão é, preocupados com a, com a condição do seu coração ou do seu sistema cardiovascular. A gente está muito assustado e tem muito medo de ter um ataque cardíaco. Alguns vivem com um constante temor, Perguntando se algum eh, caibre ou, ou dor na parte superior do corpo é um sinal de um ataque do coração. O fato é que os ataques car, eh, eh, cardíacos matam a milhões de pessoas cada ano. Assim que o cloreto de magnésio poderia sozinho mudar o panorama mundial da cardiologia. É incrível que a medicina não está usando mais fortemente ao magnésio. A verdade é que os médicos não conhecem. Se comprovou que mudanças Clinicamente significativas é uma série de electrolitos se produzem em pacientes com insuficiência cardíaca congestiva, chamada ICC. Os íons uh, iones do magnésio são um requisito essencial para muitos sistemas enzimáticos, e claramente a deficiência de magnésio é um fator de risco importante para a supervivência de pacientes com ICC. O magnésio também é essencial para o relaxamento muscular. Baixos níveis de magnésio podem resultar em, sí em sintomas que vão desde a taquicardia e fibrilação, a constrição das artérias, a angina e a morte instantânea. Assim que a falta de magnésio é um assunto muito sério e nós precisamos cuidar isso. Eu sempre estou recomendando a todas as pessoas no mundo ocidental Usar suplementos de magnésio é praticamente o único, o único suplemento que eu estou re recomendando. Devido à falta de magnésio, o músculo do coração pode desenvolver um espasmo ou quiambre, e, para, e, e pode parar de bater. A maioria das pessoas, incluindo médicos, não sabem disso, só sem magnésio suficiente. No corpo vamos a morrer de um, de um modo ou outro. É, assim que, se não temos suficiente magnésio no corpo, podemos morrer de um ataque cardíaco, também de um derrame cere cerebral, e também podemos morrer por a toxicidade que se vai acumulando nas nossas células, por metais uh, eh, pesados que se vão acumulando, e uh, por fungos e, e a levadura que se vai uh, produzir dentro das nossas células. É vital compreender que nossa vida será encurtada severamente. En qualidade e longevidade, por tal somente ficarmos tempo demasiado sem suficiente magnésio em nossas células. No entanto, quando alguém morre de um ataque cardíaco, jamais se vai dizer que se morreu de falta de magnésio. Sempre vão dizer, não, se morreu de um ataque cardíaco. E por isso, eh, como... Estabelecemos lá nos Estados Unidos, nos anos, eh, os primeiros anos, eh, 55 anos depois de 1940, 8 milhões de pessoas possivelmente morreram de, uh, da, de, de falta de magnésio e uh, são sempre diagnosticados como mortes por ataque cardíaco. E a morte de ataque cardíaco está em primeiro lugar de causa de morte agora. E tem possivelmente muito que ver com a presença ou a falta do magnésio. O magnésio, que é seguramente a mais poderosa e segura droga na, é, nutricional em toda a Terra não se considera uma droga em absoluto quando se toma por via oral ou quando se usa topicamente em forma de um óleo de banho ou como sal. Assim que nós podemos usar o magnésio oralmente, bebendo o magnésio. O magnésio vem em uma forma de sal e uh, também podemos usar o óleo de magnésio que vem em umas garrafas de, de uh, molhar, e então se pode molhar partes do corpo para combatir dores do corpo. E também podemos aplicar em todo o corpo ou podemos eh, pôr a sal no água da banheira, e então vamos, eh, vamos uh, absorver pela pele o magnésio, mas eu acredito que é mais econômico quando estamos bebendo o magnésio, porque se você coloca magnésio dentro de uma banheira, então nós vamos absorver todo o magnésio e o magnésio é caro. Agora, uh, os médicos que sabem algo acerca de magnésio, sabem que se utiliza habitualmente nas salas de emergência para salvar vidas em casos de parada cardíaca, assim como para vítimas de derrame cerebral. Assim que os médicos sabem disso? Que quando você chega ao hospital com um diame cerebral ou com um ataque cardíaco, então o primeiro que fazem é injetar o magnésio, porque sabem que isso ajuda. Mas é melhor não esperar para o caso de uma emergência. Comece a usar o magnésio agora mesmo. E é livremente disponível, especialmente aqui em, em Brasil onde estamos neste momento. Então, aqui você pode comprar uns sobrecitos eh, que tem como 30 gramas de, de magnésio e se você usa mais ou menos uns 8, 8 a 9 sobrecitos de e você coloca eh, um litro de água, dissolve todo este um litro de água e então é, isto é como uma primeira é, concentração, depois disso você usa 100 ml de, do concentrado e mistura com 900 ml de água pura, água potável, e desta segunda mistura, então, 100 ml da concentração do primeiro litro e 900 ml de água, Tal de isso, você vai beber mais ou menos uns 200 230 eh, mililitros por dia e uh, mas tem que um, tem que fazer isto em, em uh, mínimo três aplicações o magnésio também é laxativo assim que é melhor não usar mais que de 60 ou 80 mililitros cada vez que você vai a usar o magnésio, mas use então três vezes ao dia e então com esta concentração você vai receber um gramo de uh, magnésio ao dia e esta é uma muito boa quantidade. Agora, uh, é evidente que nenhum consultório médico ou farmácia familiar, familiar uh, pode ficar sem magnésio. As soluções de eh, cloreto de magnésio obtidos da água do mar oferecem um milagre médico. Agora, estas soluções do o magnésio é produzido da água do mar vem das algas do mar. Isto é o maior magnésio que existe, mas também é muito caro. Nós podemos usar o magnésio mineral que uh, está no, no mercado agora, que vem estes sobrecitos de, de 30, 30 gramas, uh, mas temos que ver que usamos o cloreto de magnésio, porque também existe o sulfato de magnésio, que aqui se chama sal amarga. Isso nós não podemos usar, é, porque a sala amarga se tem magnésio, mas o corpo tem que converter isso em cloreto de magnésio e muitas pessoas de certa idade, vamos dizer 40, 45 anos, 50 anos já vezes ao frente, então já as pessoas não têm suficiente cloreto porque clo é, cloro porque nós usamos o cloro para a digestão dos nossos alimentos. Então, muitas pessoas têm faltante e não podem convertir o sulfato de magnésio em cloreto de magnésio. Assim que, usa de uma vez o cloreto de magnésio. É, nada menos que um milagre se pode esperar em termos de, da melhora da saúde em geral. Se os níveis celulares de magnésio aumentar. Assim que, precisamos aumentar os níveis de magnésio dentro das nossas células. Agora, a maior parte, a maior parte do magnésio está depositado nos nossos ossos. Nós precisamos de um tratamento de mínimo 3 a 4 e possivelmente melhor de 6 meses de, uh, de um tratamento de magnésio como eu estive explicando anteriormente que você vai beber uh, três vezes ao dia uns 60 80 uh, mililitros da mistura de magnésio que eu expliquei e você faz isso por uns 3 a 6 meses, então já a uh, o, o, o teu nível de magnésio nas célula já chega a um óptimo e depois disso, então podemos reduzir um pouco, mas uh, eu acredito que seria melhor usar magnésio quase para o resto da nossa vida. Não precisamos usar todos os dias, podemos usar a vez em quando, ou podemos usar todo um dia, todos os dias uma quantidade menor, mas se precisamos, o magnésio cloreto de magnésio, quando se aplica eh, diretamente na pele, é absorvida transdermicamente e tem o um efeito quase imediato no dor agudo ou crônico. Esto é muito bom saber como eu já estive explicando antes que uh, no, eh, vocês podem comprar. Eh, é, garrafas que, que se pode usar que tem um, um como se chama uma coisa para molhar então podemos molhar a, a parte de pele onde temos dores e isto trabalha muito bem muito efetivo contra dores uh, também crônicos agora é, existe um poder e uma força no magnésio que não se pode igualar com nada no mundo da medicina. Não existe substituto para o magnésio na filosofia, na filo, fi, não existe substituto para o magnésio na fisiologia humana. Nada se aproxima, se aproxima a ele em termos do seu efeito sobre a fisiologia das células em geral. Sem suficiente magnésio, o corpo acumula toxinas e resíduos de ácidos e se degenera rapidamente e envelhece prematuramente. Já isto é, pra, já isto é praticamente um resumo, do que estivemos vendo até agora. Por isso, o magnésio é um é, mineral chamado um mineral é, juvenescedor E um, eu espero que vocês uh, usem toda esta informação e comecem a usar o magnésio porque um, muitas pessoas hoje em dia estão sofrendo é, ou tem o corpo uma situação precancerosa porque ah, lembra-te que o câncer não se desenvolve de um dia a outro. Quando o médico está é, diagnosticando um câncer, então já você tinha o câncer possivelmente de 20 a 40 anos, assim que muitas pessoas neste momento já têm câncer. Só que o médico ainda não pode detectar o câncer, porque não é visível. Mas você tem uma condição cancerosa no corpo. Então, usa o magnésio para que se possa eliminar isso. Também o magnésio é muito alcalino. Então. Todas as pessoas, exceto se tem uma, um conhecimento especial de saúde e nutrição, algumas pessoas que já conhecem bem eh, como manter um corpo alcalino, exceto destas pessoas, este grupo especial de pessoas, todo mundo está muito ácido. E o magnésio te vai ajudar a alcalinizar o corpo. Muitas pessoas. Como já estamos vendo também, que, medo, que, que vivem com o medo de ter um ataque cardíaco, porque eu tenho muitas pessoas que venham, ah, eu tenho muita dor aqui no, no, no peito, esta parte, ou eu tenho dor de, de, do, no braço, porque quando temos problemas de coração, a dor normalmente se, se, se vai a. A mostrar aqui no braço. Então a gente vem todo assustados. Nós podemos fazer muito em contra de todos estes perigos, porque o, o, a causa de morte, número um, este momento é o ataque cardíaco, e depois a, a causa número dois é o câncer. E todas estas duas coisas e podemos é, quase evitar, não completamente evitar, porque precisamos fazer um pouco mais que só usar magnésio, mas o magnésio é um bom começo. E depois devo a, a recomendar para usar uma boa dieta em, com, eh, em combinação com o magnésio. Assim que não só uso o magnésio para já eliminar toda a doença tens que fazer mais eh, correções no, no teu estilo de vida eh, que inclui eh, beber água, comer bom, bons alimentos eh, naturais como Deus os faz, fazer exercício, eh, respirar ar fresco, usar eh, a luz solar e também ter paz com Deus, com Deus, porque a confiança em Deus também é uma das leis de saúde que nós temos e uh, quando fazer, quando vamos a falar da confiança em Deus, vamos aprender quão importante é ter paz com Deus e esta paz com Deus só podemos adquirir se estamos estudando a Bíblia. Bem, amigo, eu acho que hoje aprendeu algumas coisas mais e espero que vocês podem já eh, praticar isso na vida diária e que a tua vida vai a mudar um pouco e que vais a viver uma vida mais saudável e se usa o magnésio vai, eh, vai a sentir eh, um efeito em muitos poucos dias assim que adiante e que Deus te abençoa e até a próxima.